Se você tem um smartphone Samsung, pode ter coisa boa chegando por aí, hein? Já no mês que vem. Eu tô esperando descer, aterrissar no meu aqui, fi. Quais são os top 10 smartphones mais vendidos do Brasil? É, vou falar pra você que eu tinha uma noçãozinha, mas me impressionou. E falar pra você, hein? Tem iPhone, hein? Como os caras vendem, né? Vários ainda. Vamos mostrar pra você. Voltando em falar em Samsung, Samsung lançou um produto aí pra combater a Smart Band mais querida do mundo, que é a da Xiaomi, né? Se for Smart Band, você pensa já na Mi Band. Samsung falou que chegou pra tirar esse lugar aí. Será? Vamos ver tudo isso hoje no Dudu News. Roda, fi. Fala, galera, vocês estão bonzinhos aí, meus filhos? Samsung lança Galaxy Fit 3. Por falar, a bichinha já está aqui, ó. Qual é o intuito dela? Dominar o mercado de band, porque muita gente não quer comprar smartwatch, que é mais caro, mas gosta muito do smart band, tanto para fazer exercícios quanto para o dia a dia. O que ela tem de bom? Ontem a Samsung apresentou a Galaxy Fit 3. A smart band chega no mercado com 101 modos de exercícios, recurso de emergência que liga para o nome zero em caso de acidente com o usuário. Sua construção é de alumínio leve, tela de 1.6 polegadas, bateria de até 13 dias de uso. Chega no Brasil por R$549 e vai concorrer direto com a Xiaomi Mi Band 8 e a Huawei Band 8. Ela funciona totalmente conectada com celulares Samsung e outros smartphones Android também, desde que roda o Android 10 para cima. Ah, Dudu, pode usar para iPhone? Não dá usar para iPhone. É um dispositivo aí para quem deseja acompanhar a saúde, monitorar treino, muitos modos de exercício, caminhada, corrida, natação, elíptico, ciclismo, dentre outros, galera. Ele tem certificação IP68 e 5ATM, tipo, pode molhar, ixi, caiu aqui, pode molhar, pode nadar. Tem um vídeo completo sobre ele aqui, mas pra frente a gente vai fazer um reviewzinho mais completo, falar algumas coisas que eu gostei e outras que eu não gostei, vamos falar. Mas pra quem estiver interessado, vamos deixar o link aí embaixo. Vale a pena esse preço numa Smart Band? Continuando falando em Samsung, agora a galera que tem a linha, alguns produtos da linha aí, vai ficar muito feliz. Ó, eu tô usando o S24 Ultra, tô curtindo muito e realmente o lance de IA faz um diferencial para quem sabe usar. Mas tem mais produtos que vão receber essas novidades, saiu uma listinha gostosa. E se você tem algum desses aparelhos, fique esperto. No lançamento do Galaxy S24, a Samsung afirmou que até o meio do ano outros dispositivos estariam recebendo os novos recursos de inteligência artificial. A gente até tinha noticiado aqui a lista, né? Galaxy S23, incluindo S23 FE, Z Fold 5, beleza? O Z Flip 5, Tab S9. Inclusive falamos que chegaria em março, né? Mês que vem, cara, mês que vem já. Só que a Samsung surpreendeu a todos e já tá lançando atualização para esses dispositivos agora. Chega em casa, já vou ligar o meu Fold. Que eu tô com saudade do Fold, viu? O aparelho aqui é top, animal. Mas eu tô com saudade do meu dobrável, rapaz do céu. O objetivo da Samsung é tornar a inteligência artificial mais acessível. E esse é apenas o começo, viu, galera? Já que o plano da empresa é levar a inteligência artificial para mais de 100 milhões de usuários Galaxy até o final de 2024. Um dos principais recursos que a IA traz é o Chat Assistant, que ajuda no tom de mensagem e traduz mensagens em 3 idiomas diferentes. Faz o seguinte agora, entra no seu dispositivo se é algum dessas linhas aí e já vê se chegou. Se chegou, você comenta aí. E eu aqui que falei que, né, o S24 Ultra, tô gostando demais, mas tô com saudade do dobrável ali. Pra você, se fosse pra você comprar um produto hoje, dinheiro infinito, qual você escolheria? Smartphone convencional, tipo S24 Ultra, ou um dobrável, tipo Fold ou Flip? Comenta aí. Por falar em comenta aí, ó, nossas rifas, iPhone 15 Pro Max. Galera, tá acabando os números, ó. 30 centavos, Galaxy Z Flip 5, 30 centavos também, e S24 Ultra, 30 centavos. Assim que finalizar os números, já vamos mostrar quem foi que vai levar esses brinquedinhos pra casa, hein? Interessados, o link tá aí embaixo. Galera, o que aconteceu com os Android, hein? Saiu a lista, os top 10 smartphones mais vendidos do Brasil, cara. Acho que falei, tá cheio de Android, né? iPhone tem poucos modelos. Os caras não estão de brincadeira, ó. Olha aí. Tem aquela rivalidade entre Android e iOS, que a gente sempre gosta, né? A gente coloca muito meme, vídeo, empresa provocando outra, muito legal pra gente rir no dia a dia. Mas parece que para as fabricantes Android, tá perdendo a graça. De acordo com o último relatório da Counterpoint, os 7 smartphones mais vendidos do mundo em 2023 foram iPhone séries, iPhone 14 e 15 principalmente, e com iPhone 13 também ganhando a posição. Enquanto o Counterpoint mostra pra gente os percentuais, a Canalys nos traz valores em milhões de unidades. Como você pode ver nas imagens, tratando-se de Android, só temos a presença do Samsung e nenhum, eu disse nenhum, top de linha. É aquilo que a gente fala, quando a pessoa pensa em gastar muito dinheiro para comprar um produto top, smartphone top, ela sempre pensa na revenda, aí que a Apple entra.
a pensar que se pegar os top Samsung também estão vendendo bem, cara. Assim, no quesito de revenda. Você não consegue perder tanto dinheiro, não. Eu tava até querendo fazer um ziriguidum aqui. Vou ter que pagar mais. Na lista, somente smartphones Android de entrada, como Galaxy A14, Galaxy A04 e Galaxy A14. Existe uma diferença entre o número das duas agências de pesquisa, porém uma coisa é igual. Temos 7 iPhones para 3 Androids. Mas na lista da Canalys, temos o Galaxy A54, que sabemos que foi muito bem, ainda mais no mercado brasileiro. Mas muita coisa pode mudar esse ano. As marcas de Android, ainda mais as chinesas, estão crescendo muito. Na China, segundo os últimos dados, estão comprando mais Androids que iPhone, querendo ou não, você pega a China aí, em termos de número substancial, quase metade do planeta tá lá. Então tudo pode acontecer. Na lista, vamos colocar a lista aí do primeiro até o último. Pode ver, ó, primeiro iPhone 14, depois iPhone 14 Pro Max, depois iPhone 14 Pro, depois iPhone 13, 15 Pro Max, 15 Pro, depois iPhone 15. Por último ali, oitavo, Galaxy A14, A04e e Galaxy A14 4G. Agora vamos falar em valores vendidos. 14 Pro Max e 15 Pro Max, depois 14, depois 14 Pro, 13, aí entra Galaxy A14, iPhone 15 Pro, Galaxy A54, Galaxy A14 e por último iPhone 15. E eu vou fazer uma pesquisa aí com você. Hoje, se você fosse comprar um smartphone, é legal todo mundo comentar aí pra ver se corrobora aqui, se bate as informações. Vamos supor, vou comprar um smartphone hoje. Tenho dinheiro infinito, quero comprar um smartphone. Coloca aí embaixo, você compraria um Android ou compraria um iPhone? Por quê? Comentem aí. Por falar em comprar, quer comprar qualquer produto Samsung mais barato? Assista esse vídeo aqui, ó. Ah, quero comprar produto da AliExpress, mas como acho o preço mais barato? Tem uma IA que vai mostrar isso pra você. Assista esse outro vídeo. A gente já vai, você já sabe. Respeite seu pai e sua mãe. Se bebê não dirija, não use drogas. Fique com Deus. Valeu!